conversar e interagir com um grupo de crianças e distribuir balas. Desta vez, foi assim que a busca ativa da Secretaria de Educação de Cachoeiro do Sul conseguiu referências das três crianças fora da escola do bairro Cristo Rei, apontadas pelo Cadastro Único da Secretaria do Trabalho e Assistência Social. Desde o lançamento da campanha, dia 19 de maio, as buscas iniciais foram por telefone. Esta foi a primeira investida corpo a corpo, com busca realizada diretamente no pavilhão de exposições da Fenarroz, onde as famílias do bairro Cristo Rei, atingidas pela enchente, estão alojadas. A partir de hoje, nós iniciamos, então, a ir aos bairros. Então, começamos para Cristo Rei. Pena que nós pegamos exatamente assim, nesse momento de enchente, né, que é onde as pessoas estão todas deslocadas, né, mas foi um lado bom, porque a gente se envolveu bastante com as crianças e conseguimos localizar algumas por elas mesmas, nos ajudaram a localizar, então foi gratificante. Foi relativamente fácil hoje o trabalho? É, acreditamos que sim, mas agora vamos entrar em contato com as escolas, né, para ver se confirma realmente o que elas nos passaram, porque até foi em forma de brincadeira, né, foi com descontração, mas agora vamos à confirmação realmente, se fecha os dados. Tem prazo para finalizar esse trabalho, secretária? Nós não temos um prazo específico, mas é tudo muito rápido, tem que acontecer, até porque o ano letivo está acontecendo, né? Essas crianças deveriam estar em março na escola, mas não está. Na verdade, existe um déficit desde 2016, né? Que nós temos que suprir esse déficit. Então, nós estamos correndo quanto tempo. Então, cada momento para nós é um desafio constante. O Cadastro Único Local aponta 157 crianças fora da escola. Já a Promotoria de Justiça Regional de Educação de Santa Maria, a quem Cachoeira é subordinada, aponta 227 crianças. A missão do setor pedagógico é cumprir a meta do Plano Municipal de Educação e zerar essas listas, matriculando os pequenos de 4 e 5 anos nas escolas ou, se moram atualmente em outro município, comprovar que estejam estudando. Desde o início do trabalho, quantas crianças efetivamente vocês encontraram fora da sala de aula realmente? Olha, nós temos diversas crianças, como já foi falado, através do CAD Único, que a gente fez uma lista, uma planilha. Muitas a gente já ligou, não atenderam. As que a gente está ligando, tem algumas por vir e outras já vieram e a gente já realizou a matrícula, que é três crianças. Mas a essas que a gente não conseguiu entrar em contato por telefone, agora nós estamos indo pessoalmente nas casas para encontrá-las. Essas três crianças, por que estavam fora da sala de aula? De repente, porque os pais não sabiam, né, da obrigatoriedade desde 2016 que eles teriam que estar na escola com essa faixa etária, faixa da pré-escola de 4 e 5 anos. Ainda há desconhecimento dessa obrigatoriedade? Acreditamos que sim, apesar que o ano passado, esse ano a gente fez, né, divulgação, mas a gente sabe que muitas vezes os pais não tomam conhecimento. Haverá um reforço de equipe para agilizar o trabalho? Sem dúvida, porque são muitas crianças e em vários pontos, em vários bairros de Cachoeira do Sul, então a gente precisa intensificar e o quanto antes a gente ter este retorno dessas crianças, melhor.